Fala galerinha aqui do canal do Rick Tatu, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo? E segue mais um vídeo aqui pro canal, se você não é inscrito já sabe, entra aqui embaixo, se inscreve, cria nessa pingolinha torta aqui. É o quê? Assinala lá pra você receber as notificações quando o Rick fazer novos vídeos e também dá o curtir aí, o discutir, o curtir. Mais importante que vocês interagem aqui com o canal, escreva aqui embaixo, deixa os comentários aqui que o Rick lê tudo, tá bom? E segue a vinheta. Quero começar esse vídeo antes deixando uma pequena ressalva a respeito do vídeo anterior que eu falo sobre o hidratante para a preparação da pele no antes de colar o decalque, galera. Talvez possa ter rolado um pouquinho de confusão para alguns aí. Não é para fazer o decalque ou hidratante. Você não vai usar o hidratante por aí, vai usar como estêncil, tá? É para preparar a pele para depois você vir e colar o estêncil. Depois que o hidratante já penetrou, já hidratou, tá bem sequinha a pele, aí você vem com o estêncil de sua preferência e cola. A pele já vai estar hidratada, sedosa, ótima para você vir fazer a sua aplicação. Lembrando que em breve eu vou fazer um vídeo também dos produtos que eu uso para tirar o estêncil, tá? Aí sim a gente vai falar do produto que vai fazer com que aquele estêncil segure na pele por muito tempo, tá? Hoje vou falar sobre a bancada, né? Como que eu monto minha bancada, o que que eu coloco, qual a sequência de cor, o que que eu uso, deixo de usar. Não sei. Então nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês uma forma que o Rick faz, tá? Lembrando que cada um faz a sua maneira, a sua forma. Eu só venho contribuir com vocês mostrando a forma que eu faço e assim ajudar aqueles que interessam. Se eu conseguir contribuir com 1% da sua evolução, o canal está com êxito. Vamos continuar com esse trabalho, assim ajudar todos vocês. Demorou? Mas eu conto com vocês também aqui, hein? Então, segue agora o vídeo. Bom, galera, tá aí a minha linda bancada. Normalmente eu uso com a fonte aqui do lado. Essa fonte ela é grudada por imã, tá? A fonte da Cheyenne. Aqui eu uso apenas em cima dela, naquele canto de fora. No caso aqui, a régua que já acompanha nesse tipo de bancada, tá? Nesse caso, a bancada que eu tô te mostrando é a da ProTatu. Tem uma régua aqui já para 4 tomadas, ou seja, eu ligo aqui a fonte, a minha luminária, etc, né? Aqui meu cabo clip corte e aqui o suporte para o plástico. E lembrando que tem esse segundo andar, que eu vou mostrar para vocês como tá aparecendo. Lembrando que essa superfície, galera, é uma superfície de inox, tá? Então, muito fácil de limpar, de fácil, vamos falar assim, asepsia. Começo sempre com essa parte espirrando bastante álcool, mesmo com aqui nessa parte que tem os buraquinhos, ó, para colar os batox, para colocar aqui, são os batox menores, médios e grandes, e aqui o copo de água. No caso, eu prefiro colocar aqui, mas é a questão de gosto. O copinho eu coloco aqui. Começo sempre com plástico. No caso plástico, eu cubro inclusive a minha fonte, tá? Galera, eu tenho usado isso aqui que é muito simples e de fácil acesso. É uma toalhinha de dentista, aquele babador. Essa toalhinha, a parte plástica para baixo e a parte de papel para cima. Eu coloco aqui em cima das duas superfícies de inox. Aqui eu deixo aparecer, aqui tá o copinho, tá? Fita crepe, lacro o bicho aqui, estico bem, lacro o outro lado, pronto. Por que isso, galera? Com o plástico e com o papel aqui, que também é impermeável, ou seja, tem um plástico, não deixa o líquido passar caso ele escorra aqui, então ele não vai sujar a sua bancada, tá? Com a mesma fita, olha que legal que eu faço. Ou você pode usar fita dupla face. Quando eu tenho dupla face aqui, eu uso dupla face. Quando eu não tenho, eu faço isso. Como isso aqui é uma gambiarra, é mais legal ensinar a gambiarra do que ensinar com a dupla face. Colo aqui. Estico bem com o dedo. Quando eu vou usar muito batoque, eu faço outra camada. Porque tem trabalhos que eu uso muitos batoques. Muitos batoques mesmo. Coloco outro mais aqui. Próximo. E para não acontecer acidente do batoque pular, eu travo ela aqui, ó. Pronto. Tá aqui, travadinho. Vou colocando aqui de acordo com a minha utilização. Coloco uma distância de mais ou menos um batoque e meio de um pro outro, assim. Então, um batoque, vai. Coloca um batoque, um do lado, pula.
Por quê? Para não acontecer de na hora que você está colocando as tintas, na hora que você bate agulha ou coisa do tipo, não dá aquele respingo naquela outra cor que você não queria contaminar. Eu dou uma distanciazinha assim, beleza? Minha vaselina aqui com o palitinho e coloco atrás. Por que atrás, galera? Para não correr o risco de em algum momento que você for pegar a tinta aqui com a máquina, você não lambuzar a mão com a vaselina, com a luva, faz aquele lambrequeiro. Eu já fiz muito isso. Então eu pego e passo aqui com o dedinho. Quando for trabalhar, tá aqui. Neste caso aqui, o copinho, no buraquinho ali, ó, acabou. Não vou mais fazer lambuzeiro também, tá? Já aconteceu muito de eu derrubar o copo no meio da sessão. As máquinas, normalmente, eu sempre trabalho com elas neste lado, tá? Então, sempre aqui, ó, o arsenal. Ó os canhão aqui do Rick, ó. Fica tudo aqui, ó, tá? O cabo clip cord, obviamente, devidamente protegido com o plástico, né? Com protetor de clip cord. Então, conforme eu tô trabalhando, galera, eu sou destro, então eu gosto de pegar aqui com a mão direita e trabalhar com a maca aqui na frente. As máquinas aqui, quando não tô utilizando, está aqui. Ah, mas e as agulhas, Rick? Aí que tá. Esse carrinho é bom também, galera, que ele tem gaveta pra cacete. Eu guardo tudo nele. Tudo, tudo, tudo. Máquina, agulha, tinta, fica tudo nele. Esses caps aqui, ó. Ah, vai ficar meio desfocadinho. Vou mostrar daqui. Que é da Tropical Derm, que você coloca os cartuchinhos. Eu encho de água com sabão ou só água, tá? Eu colo com fita crepe aqui em cima pra ele não sair. O cartuchinho vem aqui e eu encho de água. Por que encher de água, galera? Para não deixar a tinta secar na ponta da agulha. Com isso você limpa facilmente. Se você usa várias agulhas no trabalho, no caso esse daqui é para 3 cartuchos, mas eu também tenho de 5 cartuchos. Então o que eu faço? Deixa de água, a ponta da agulha fica de molho. Então conforme você vai trabalhando, ele fica ali de molho. E quando você vai trocar de agulha, você dá aquela limpada, a agulha está limpinha. Se deixar a tinta secar na ponta da agulha, ela pode perder o corte. Isso pode influenciar na aplicação, tá, galera? Clean, sem encher muito. Esse carrinho é excelente para esse processo. Nesse caso, é o que eu venho utilizando, é este aqui da ProTatu, tá? Que eu adquiri no site, que eu vou deixar aqui na descrição também. As máquinas aqui, obviamente, eu uso máquinas Cheyenne. Os batoquinhos ali do meu canto esquerdo. Os cartuchos atrás e o copo d'água aqui do lado direito. Perto da minha fonte, devidamente protegida. Lembrando que você sempre tem que proteger a sua fonte, tá, galera? Não suja a mão e toda vez que você vai mudar a voltagem, você pega com a mão suja lá. Não pode fazer isso, galera. Isso é contaminação cruzada, tá bom? E esse carrinho também é bom porque o fato das coisas estarem próximas, eu posso, por exemplo, deixar o meu papel aqui, ó. Então eu posso retirar o papel dali. E cada vez que eu for precisar, eu vou desenrolando e pegando o papel. Ou posso deixar o filme plástico, tá? E esses outros recipientes aqui também, eu posso, no caso aqui, eu uso esse recipiente maior para guardar minha vaselina. Aqui dá para colocar tubos de tinta, coisa do tipo, tá? E na hora que eu acabo a sessão, eu uso esse produto aqui que chama Medusa Flock. Isso aqui é o que, galera? Quando você joga na água, ele solidifica a água para que você possa descartar isso e não jogar direto na pia, tá? A água fica dura, galera, fica parecendo uma gelatina. Vou fazer um vídeo sobre medusa em breve. Eu nunca tinha pensado nisso, mas já faz tempo que eu estou usando esse produto. Ele é muito bom. Eu jogo aqui e também jogo nas tintas. Aí quando acaba o processo de trabalho, o que eu faço, galera? Eu pego por esse plástico, recolho daqui para cá, embrulho tudo e jogo fora, descarto. A minha bancada vai estar limpíssima, longe de contaminação. Depois, obviamente, uma higiene, com uma higienizada, né, geral com álcool 70. Essa é a bancada do Rick. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e curte e compartilha. Tamo junto, galera. Valeu!